E aí, molecada, beleza? Esse Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Destiny 2 novamente com vocês, molecada. E o que vai mudar depois da atualização? Como toda semana eu trago aqui pra vocês, essa semana na Band, é o seguinte: mudaram o itinerário aqui que eu tinha publicado pra vocês, um calendário que a Band tinha deixado disponível lá pra gente, lá no próprio site da Band. Eles mudaram algumas coisas e eu vou passar aqui pra vocês essas mudanças. As novas informações seriam o quê? A redução na repetição de exóticos e recompensas únicas de assaltos do anoitecer foram ambas movidas para a atualização 1.1.4. Além disso, as mudanças de sandbox em armas e armaduras exóticas foram adiadas para a atualização 1.2.0, para que tenhamos tempo adequado para testar e implantar essas mudanças. Então, algumas coisas foram adiadas, outras foram adiantadas e tiveram algumas mudanças. Eu vou deixar a foto aí de fundo, como eu deixei da outra vez, para vocês verem essas mudanças. Eles dizem aqui também que nossas equipes estão trabalhando duro para garantir essas funcionalidades atinjam nossa meta de qualidade e que não coloquem em risco outros aspectos do jogo com possíveis bugs ou problemas. Manteremos vocês informados a cada etapa para garantir que saibam quando esperar os lançamentos. A próxima atualização já vai acontecer semana que vem, é a atualização 1.1.3, e irá introduzir pontuação de assaltos do anoitecer. A primeira versão do cartão do Desafio do Anoitecer Prestígio também virá e suas variantes de emblemas. O líder de design sênior, Tyson Green, ele fala aqui que emblemas em Destiny foram desenvolvidos como cosméticos colecionáveis, com algumas exceções que refletem conquistas notáveis. Em Destiny 2, nós começamos a focar no segundo exemplo, adicionando a exibição de estatísticas a alguns deles. Agora nós queremos nos aprofundar mais na direção de emblemas como uma forma de expor suas conquistas. Eu vou colocar aí de fundo para vocês também outra imagem, que ele fala: primeiramente estamos expondo mais estatísticas e emblemas e fazendo com que esses emblemas sejam mais disponíveis a jogadores que querem exibi-las. Por exemplo, os emblemas do Crisol que exibem vitórias ou KD, vamos dizer assim, agora podem ser obtidos diretamente no Shax após 10 pacotes de reputação do Crisol. Isso claro, caso você não tenha conseguido antes. Também estamos liberando um novo emblema que exibe suas baixas no Crisol, separada por classe, para que você veja quem sofre na sua mira com maior frequência. Em segundo lugar, estamos adicionando auras e emblemas e removendo-as como itens separados. Isso significa que os emblemas existentes de incursão e desafios e os novos emblemas do anoitecer oferecerão os efeitos de aura existentes. Futuros emblemas também podem incluir novos efeitos. Essas áreas são condicionais. Por exemplo, você ainda tem que realizar uma passagem perfeita ou terminar o modo prestígio para ativá-las. Algumas dessas áreas também virão com bônus para o esquadrão. Então, quando virem aquela aura sobre você, saberão que você está oferecendo benefício. Por último, estamos introduzindo variantes de alguns emblemas. Se um emblema indica um grande feito, e muitos jogadores o usam, nós não queríamos que todo mundo tivesse o mesmo look, mas ainda queremos que emblemas de conquista sejam reconhecidos como tais. Portanto, variantes estão sendo introduzidas para oferecer conquistas visuais sem perder a identidade reconhecível do emblema. Algumas variantes são destravadas através de certas condições. O novo emblema de baixas no Crisol desbloqueia umas variações divertidas de classes inimigas, depois que você derrota 1000 guardiões daquela classe. Outras são recompensas de fontes como baús de destino ou anoitecer, e algumas dessas podem ser bem raras. Um exemplo disso tudo são os novos emblemas do anoitecer, obtidos completando-se assaltos do anoitecer específicos. Esses emblemas exibem suas pontuações pessoais mais altas naquele anoitecer. No futuro, esperamos exibir a pontuação mais alta do seu clã também. Cada um desses emblemas possui diversas variantes, obtidas naquele anoitecer específico, mas em alguns casos apenas acima de um certo limite de pontos, e esperamos que alguns sejam bem raros. E por fim, esses emblemas ativam a hora roxa do anoitecer, além de um bônus na recompensa de medalhas da vanguarda para o esquadrão, mas apenas se sua maior pontuação pessoal estiver acima de um certo limite. O valor começará como aquele que selecionamos em testes internos, mas planejamos ajustá-lo de acordo com a pontuação da comunidade toda vez que o anoitecer aparecer. Essa é a primeira rodada dessa nova direção. Esperamos fazer mais e aprender com a resposta de vocês. Lançamentos futuros
podem revisar ou adicionar novos emblemas para conquistas desatendidas ou mais variantes de emblemas populares. Como de praxe aqui no Dash, em atualização 1.1.3, ela terá uma manutenção e o período offline. Na semana que vem, os servidores de Destiny 2 passarão por manutenção em preparação para a atualização 1.1.3 de Destiny. Isso acontecerá segunda-feira, dia 26 de fevereiro de 2018, os servidores Destiny passarão por manutenção. Nenhum período offline esperado. A manutenção será das 13 horas até ser concluídas às 17 horas. É claro que isso pode modificar, pode vir até antes disso tudo. Terça-feira, dia 27 de fevereiro, os servidores de Destiny serão tirados fora do ar para manutenção. A atualização 1.1.3 de Destiny 2 também ficará disponível ao fim da manutenção. Então, 1 PM, a manutenção dos servidores de Destiny deverá começar. Os jogadores não poderão mais iniciar sessão nos servidores de Destiny. 2 PM, os jogadores ainda em atividade de Destiny 2 voltarão à tela inicial. A atualização 1.1.3 de Destiny 2 estará disponível para download e instalação. 3 PM, a manutenção dos servidores de Destiny deverá terminar. E uma prévia aqui sobre as notas do patch, consertado um problema em que a habilidade de mergulho da Fênix podia ser usada para sair da área do jogo pretendida. Consertado um problema em que jogadores podiam receber uma derrota no desafio dos Noves caso os adversários saíssem múltiplas partidas seguidas. Ornamento do capacete do Crisol agora receberá progresso para o desbloqueio em vitórias do desafio dos Noves, além de partidas competitivas. Projéteis da exótica colônia rastreiam inimigos propriamente no PC, quando a taxa de quadro estiver acima de 30 FPS. E basicamente, molecada, o vídeo dessa semana aqui das atualizações foi esse daqui. Espero que vocês tenham gostado. Coloque aí nos comentários o que vocês gostariam que mudasse realmente no Destiny, fora esses emblemas, emotes e todas essas coisas que estão vindo pro jogo. O que realmente vocês acham que poderia mudar o jogo completamente e fazer a grande maioria das pessoas voltarem a jogar o Destiny. Eu vou ficando por aqui, não sei daquela avaliada no vídeo com seu like favorito se possível. Se inscreva no canal, eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui!